Fala cheiro. Aí acontece quando essa. Acontece. Chegou a cair o teto? Chegou a cair o teto. Eu escutei a explosão, aí a mocinha caiu no chão, a mocinha tava em choque. Aí eu levantei a mocinha e saí correndo pra frente. Tirar, né? Tira também, tio. Graças a Deus não foi nada mais grave. Graças a Deus. Tira tudo. Eu tenho um plano de andar perto do lugar. Então eu não sei se eu vou ficar com os bichos lá. Mostra no ponto, traz, né?